Olá meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou compartilhar com vocês uma crepioca. Eu comprei essa tapioca aqui, gente. Gostei muito dela, olha, tapioca hidratada. Ela é fácil, não gruda de espalhar na frigideira. Eu tô gostando. Então hoje nós vamos fazer uma crepioca. Vamos usar um ovo, hoje nós estamos no amarelo. Um ovo, vamos colocar um tomatinho, cereja e cebolinha. Cebolinha, gente, olha, eu conservo ela assim na geladeira, ela fica até por uma semana. Ela fica bem sequinha, tá vendo? Uma dica aí pra vocês. E então eu vou bater o ovo. Colocar 2 colheres da nossa tapioca, bater, sal e a gosto, e depois vou colocar o tomate e a cebolinha, que aí você pode acrescentar o que você quiser. Eu aqui vou colocar o tomate e a cebolinha, tá bom? Eu ia colocar 2 tomates, mas eu achei que 1 é suficiente. Para uma crepioca, 2 ia ficar demais, porque já tem a cebolinha. Então, vamos lá. Bater nosso ovo. Geralmente para bater um ovo só, eu uso sempre o garfo. Apesar de ter comprado aquele coelho lindo que eu mostrei para vocês, eu sempre uso quando é mais de um só no garfo. Porque assim, você não precisa bater tanto. Só uma batidinha para misturar mesmo a gema e a clara. E aí você coloca os temperos aqui dentro. Dá uma mexidinha. O sal, como eu falei, é a gosto. E essa tapioca aqui, gente, ela é bem granuladinha. Gostei disso. Você vai batendo. E aí, ó, tá prontinho. É só agora você besuntar a frigideira com azeite, com óleo de coco, com manteiga, o que for da sua preferência. É, goma de tapioca hidratada, Garlic Foods. Tá vendo? Ela é soltinha, mais fácil de espalhar. E é mesmo, eu gostei. Eu comprei ela no Extra, tapioca hidratada. Eu aqui vou colocar óleo de coco, né? Eu tenho óleo de coco aqui, vou colocar, mas você pode colocar azeite, manteiga. Você coloca uma colherzinha só para desmontar mesmo a. E aí, ó, a gente coloca aqui a nossa massa. Eu uso essa frigideira pequena porque fica na medida. Vou dar uma espalhadinha aqui nos nossos tomatinhos. É, realmente, se colocasse 2, ia ficar demais. 1 foi suficiente. E aí, fica bonito, né? Parece um omelete. E aí, você vai soltando assim, ó. Ela fica bem soltinha, tá vendo? Olha só vocês esperando ela
secando o ovo, ele fica bem líquido. E a gente tomando cuidado para não queimar, gente, fogo baixo. Tinha esquecido. Sempre esses pãozinhos, crepioca, tudo que se for fazer na frigideira, sempre lembrar que o fogo é baixo. Senão, queima por fora e fica cru por dentro. Tá dando pra vocês verem, o líquido vai secando tantinho. Agora já dá pra gente virar. Ah, vamos lá. Aí. Foi! Que maravilha! Ele fica bonito. Vou mostrar pra vocês assim de mais pertinho. Ó, como fica uma maravilha isso? Certeza de que ele já tá bem assadinho. Agora nós vamos virar a nossa argila. E olha, gente, fica bem soltinho, ó, solta com bastante facilidade. Aqui pra ficar bem bonitinho. Fica apresentável o nosso pãozinho. Fica parecendo uma pizza, né? E assim ficou, meninas, a nossa mesinha de café da manhã. Simples, com a nossa crepioca, o nosso café, o nosso leite. E hoje, como vocês viram, tá tudo trabalhado no amarelo. E eu optei por essa decoração natural, que são minhas bebezinhas. O cacto e essas duas aqui, gente, eu não sei o nome dessas duas plantinhas. E assim, ó, a gente finaliza esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado da sugestão. Agora nós vamos provar essa delícia. Agora vamos tomar nosso café, que é esse que interessa. Nossa crepioca fica uma delícia, fica parecendo um brotinho de pizza, né? Os tomatinhos, rodelinhas, ficam muito bonitinhos. E aí, você pode comer assim puro, você pode passar um requeijão ou uma manteiga, aí fica à vontade, tá? Beijos, até o próximo vídeo, gente. Mostrar pra você, gente, como é. Simplesmente maravilhosa, gente. Delícia. Façam na casa de vocês que vocês não vão se arrepender.